dia, Alexandrina. Bom dia, Chico. O que é isso? Mas que é isso, gente? Ah, eu já tô perdida. Dois filmadores? Ai, não dá, né, gente? Que é isso, Alexandrina? Eu não falei que eu vinha filmar, Alexandrina? Ah, mas a gente não acreditou, porque você só anda voando. Ah, é? Olha eu aqui, ó. Gente, não acredita nela, não. Acredita em mim, viu? Olha aí o outro aqui filmando, Chico, ó. Tá filmando, Valdomiro? Claro! Mas hoje você tá dispensado, viu, filho? Hoje tá dispensado. Mas por quê? O Chico dispensou por causa da Alexandrina, porque ela gosta mais do Chico do que eu, ó. Não é isso. Sabe o que é, Valdomiro? É porque a gente precisa revezar um pouquinho, entendeu? É porque você anda cansado? Não, um pouco eu filmo, um pouco o Valdomiro filma, é isso aí. Chico, deu as coisas pra você, Valdomiro. Valdomiro, ó, então hoje é descanso remunerado, tá bom? Tá bom, obrigado, Chico. Vai, pode guardar essa agora câmera. Agora com você, tá bom, Chico? Agora é comigo. Beleza, falou. Valeu. Alexandrina, o que nós vamos fazer hoje? Vai. Hoje a gente vai fazer... o peixe com a melancia. Peixe com melancia? Peixe com melancia. Receita da Bahia, pra rimar, não? A melancia, ela é da Bahia, como ela é da Bahia, e eu aprendi a fazer picadinho dela. Quando foi essa semana, eu vi uma receita com o cação. Uhum. Aí eu vou fazer. Você vai juntar o que você sabia com o que você aprendeu. Sabia com o que eu aprendi. Menos mal, viu, Alexandrina? Porque você sabe que eu adoro as receitas da Bahia, então, né? Então, você já pensou, menino? É, você faz favor de fazer umas receitinhas da Bahia de vez em quando, pra agradar o patrão, viu? Pois é. Na Bahia não tem cação, tem? Por isso que eu tô... É peixe do mar, pô. É peixe do mar? É, isso você não sabe, sabe o que é o cação? Sabe o que é? Nada mais, nada menos que filhote de tubarão. Sério? É tubarão, é. É. Cuidado pra ele não morder seu dedo aí, Alexandrina. Aí, ó, vê onde que tá o dente dele aí, cuidado, hein? Aqui não tem o dente dele, não. Eu vou estar passando um pouquinho de sal. Olha essa daqui. O que é isso? É tempero da Alexandrina? É tempero da Alexandrina. Pra ele ir pegando um temperinho aqui. Beleza. Mas ele vai sair porque ele ainda tá gelado. Vai, escuta, mas você vai cortar a melancia e vai fazer dentro da melancia? Como não, é a história? Eu vou fazer o ensopado da melancia e depois eu ponho o peixe dentro. Vai ser... Ensopado da melancia com peixe dentro. Picadão assim. Eu vou... Ó, Chico, daqui a pouco você vai ver como que eu vou fazer. É, eu sempre tenho que esperar, né? Porque... Deixa eu coisar aqui. Deixa ele com tempero. Deixa ele curtindo aqui com tempero. Ó, eu vou cobrir porque não dá certo ele descoberto. Agora, a gente vai estar cortando a melancia. Uhum. Deixa eu ver se eu aguento. Ai, meu Deus. Ai. Isso mesmo, lava essa melancia que ela passou pelo chão, né? É, porque ela passou pelo chão que a gente vai estar aproveitando essa casca verdinha também. O quê? Vai comer a casca? Essa casca verdinha aqui, a gente vai estar cozinhando ela para fazer o pirão. Nossa, vai ter um pirão também? Vai ter pirão também. Pirão de casca de melancia. De melancia com a cabeça do peixe. Aff, Maria. Só você mesmo, Alexandrina. Vamos lá. Eita, melancia pesada. O que você vai fazer agora? Você vai... Agora eu vou abrir ela. Pra tirar a parte branca? Pra tirar a parte branca e essa casca também. E o que você vai fazer com a parte vermelha? Fazer suco. Suco? É. Pra digerir esse prato, né? Aham. Uhum. Agora é a hora também. Que melancia! Linda. Agora aqui assim. Que canal que você aprendeu a fazer essa receita, Alexandrina? Na Gazeta. Alexandrina Gazeteira. Alexandrina vive na Gazeta agora. Você sabe o que é gazeteiro? Eu não. Gazeteiro é aquele que mata a aula. Ah, é? Que pode dar escola pra ficar assim em televisão. Ah, então foi eu. É você mesmo, né? É, eu mesmo, porque eu fugi da escola pra vir pra cozinha, né? Mas Deus sabe o que é que faz. Mas foi bom, né? É, foi ótimo. E agora você arrumou trabalho no YouTube. Valdomiro, se você quiser ir cortando aqui essas tirinhas, pode. Auxiliar? É. Auxiliar de cozinha. Toma. Auxiliar de câmera. Vou cortando e você vai para o acabamento. Aham. E cortando aqui. Nossa, que melancia. Tá grudada aqui. Será que ela tá dentro da terra ainda? Credo. Sai daí, deixa eu reentrar aí. Não, do outro lado, meu amigo. Deixa eu reentrar, né? Do outro lado. Olha, que bloco bonito. Lindo. Ai, dá isso para mim. Olha isso.
Olha tá lá. Na mão. Olha. Tá boa mesmo. Cara. Esse é do centro da melancia. Tá uma delícia, Alexandrina. Esse é do centro da melancia. Nossa. Sem semente. Sem semente, é. Gente, como tá boa. Eu sou igual o Chico. Eu vou aprender a fazer igual o Chico agora. Valeu o preço. Fala a verdade. Valeu. Ah, porque antes você mentia? Não, eu procurava não falar. Ah, tá. Entendeu? Você saiu bem, viu, Valdomiro? É. Mentir não, procurar não falar, eu não sei. Entendeu? Hoje não, hoje eu tenho que falar a verdade. Quem fala a verdade merece castigo, né? Muito bem. Tá lindo. O Valdomiro, joga umas sementinhas aí pra nascer aqui, ó. Isso aí nasce. Eu já pensei nisso agora. Gente, olha a sua serralha como tá linda, cara. Tá muito linda. Até um charge. Você tá lerdo, porque... Que isso, rapaz? Alexandre, hoje é domingo, ninguém precisa ter pressa. É que eu fico empolgado no meio da frente da câmera do Chico. Alexandre, se ficar uns pedacinhos vermelhos, então... Não, não tem problema. Não, não tem. Vai pro molho. Vai. Sinceramente, eu nunca vi comer casca de melancia, Alexandrina. Nossa, você vai ver. Eu vou ver, né? Você vai ver. Eu vou ver você comer. Vai ver comer, mas... vai ver o pirão da casca da melancia. Quero ver, né? Pirão de casca de melancia. De casca de melancia. Não tá muito esquisito isso, Valdomiro? Olha, cara, eu nunca vi isso não, mas deve ficar gostoso, sim. É? Ah, eu acredito que sim. É, se os temperos tiver bom, a casca da melancia fica de enfeite. Os caras fazem doce de melancia igual faz doce de mamão? De mamão, é. Então, aí fica bom. Mas dá essa casca aqui tem bastante vitamina. É? É. O homem falou na televisão? O homem falou, é. Tá vendo? Por isso que tem que aproveitar a casca. Tomara que não tenha agrotóxico na casca, né? Ah, isso aí deve ter, né? Essa melancia crescer desse tamanho. Pra crescer desse tamanho? Não, mas dependendo da região, é. Da região, cresce. Cresce. Porque na Bahia, lá na casa da gente, crescia desse tamanho. Uhum. Até maior. Até maior que essa. Até maior crescia. Porque a gente colocava, sabe o quê? Esterco. Esterco, que era o resíduo... Ah, do sisal. Do sisal. Você chamava de alguma coisa, não era? Como era o nome? Resíduo. Do resíduo, é. Resíduo. Aí a casca do sisal... Dava um baita esterco. Nossa, o pé de milho, filho, não tem melhor. Escuta, mas vocês levavam de saco pra casa de vocês? Não, porque assim, a gente já tinha o sisal, o homem do sisal ia bater... Ah, vocês tinham plantado em casa. A gente tinha plantado. Ah, e daí tá. O homem ia cortar o sisal e aquele resíduo a gente já pegava pra espalhar na roça. Entendi. Então vocês, assim, tipo, plantavam e ele ia lá e comprava o sisal seu. Eles compravam o sisal da gente. E ele mesmo arrancava e já tirava o resíduo. E ele arrancava e aquele resíduo ficava lá. E o gado não come esse resíduo? Come. Come também? Come também. Mas é muito. Então... É muito, não vence. Não vence. Aquele que ficava arrumado ali no cantinho, ele apodrecia, que depois a gente ia tirando. Virava um esterco de primeira. Virava esterco de primeira, muito de primeira. Que legal, Alexandrina. É. E vocês, quando vocês plantavam, vocês usavam também a cinza do fogão, assim, que vocês cozinhavam ou não? Não, a cinza não. Não, não tinha esse não, hábito. A cinza a gente, às vezes, colocava no meio da roça, assim, também. Isso, é, isso mesmo é, que eu tô falando. Coloca no meio da roça. E quando a gente queimava o mato da roça, aquela covara ali que a gente usava, deixava aquela cinza da madeira para também que espalhava na roça para fazer esterco. Uhum, tá. Com essa cinza aí também, depois que a gente plantava o feijão, que colhia o feijão, a gente colocava ele lá dentro do feijão para não estragar o feijão. Ficava anos e anos dentro da cinza. Ah, o feijão com cinza. O feijão com cinza não estraga. Não estraga. Não estraga. Que legal, Alexandrina. Essa foi boa, viu? Em vez de pôr o que eles põem, esses produtos hoje em dia... Essas porcaria, né? É. Comprimido, não sei lá o que, não sei lá o que, um monte de coisa que eles põem hoje em dia. Aí a gente colocava na cinza. Que ótimo, legal. Gostei disso, viu? O milho e o feijão a gente colocava na cinza. Mas era cinza, qualquer cinza? Qualquer cinza, tá. Essa cinza também, quando a gente, essa cinza como tá aí, quando a gente fazia farinha de mandioca, a gente colocava tapioca para secar assim numa bacia bem grande e que colocava a cinza lá, tirava, ela sentava, tirava a água
daquela cinza, que depois colocava um pano assim e coloca essa cinza para chupar aquela água. Fica sequinha a tapioca. Ah, olha só. É, a tapioca. Se você quiser, eu posso estar até fazendo hoje para você ver. Eu acho interessante fazer isso. Vamos mostrar isso. Tem uma cinza maravilhosa ali para fazer isso aí. Vocês chupavam a massa, mas e como é que você vai fazer a tapioca? Ah, você faz a tapioca aqui. Eu tenho o polvilho. Você tem o polvilho? Eu tenho o polvilho. Você vai umedecer ele? Eu vou umedecer, eu ponho na água, depois ele tira a água, ele sai a água. E aí você coloca em cima da cinza? Aí coloca em cima a cinza. Mas depois não precisa limpar ele? Ou você come um pouquinho de cinza? Não. Não, depois a gente raspa assim com a faca, tira aquela parte que ficou. Se ficou a cinza, raspa. Que às vezes nem fica. Dependendo do pano, às vezes nem fica. Tá vendo, Valdomiro? Alexandrina também é cultura. Dependendo do pano, às vezes nem fica aquela cinza. E meu pai, sabe, quando ele colhia bastante feijão, meu pai lá na roça. Aí o que, que ele fazia? Ele botava terra de formigueiro. Na onde? Batia o feijão, deixava o feijão limpinho. E misturava na terra de formigueiro e botava na tuia. Ah, pra guardar com terra de formigueiro. É, ficava aquele até anos. De saúva, né? É. Aquela cortadeira. Seca. A terra bem seca. A terra bem seca, aí. Tá. É. Misturava no feijão e deixava lá. Você lembrou na hora que ela falou da cinza, né? É. Que legal. Eu me lembrei, a cinza eu não sabia. Mas a terra de formigueiro eu sei que eu preparava. O pai fazia. Você que preparava? É. Preparava a terra de formigueiro e ia lá no formigueiro pegar a terra bem. Que a terra bem escolhida mesmo. Sim. Bem fininha. Macetava ela, deixava aquela poeira, jogava o feijão. Ah, você macetava, deixava uma poeira. Deixava a poeira. E jogava o feijão dentro e botava na tuia lá. Mas então, mais ou menos assim, que proporção? Assim, uns 5%, um pouquinho? Não, podia botar terra de formigueiro quanto que quisesse. Quanto que quisesse. É. Num quilo de feijão você podia colocar até 3 quilos de terra de formigueiro. Sei. Que interessante isso. Né? Aí ficava até um ano e meio. Na tuia? Na tuia, não estragava. Aí o que você fazia? Se fosse tirar o feijão, o que você fazia? Você ia lá tirar o feijão, claro, bem com terra. Você lavava o feijão, bem lavado, deixava ele normal, na água. Aí botava de molho, né, porque ele já, dependendo da quantidade de tempo que ele fica lá, ele fica muito duro. É. Botava ele de molho, e aí cozinhava ele e comia. Que legal. Feijão não pegava caroço. Que interessante. Não pega. Ó, duas não dicas, pega. Hein? Pra não pegar caroço no feijão. Não terra pega. De formigueiro não seca. Pega. Isso. E a cinza. A cinza de fogão. É, não pega mesmo. Ô, Valdomiro, explica o que é tuia, porque tem muita gente que não vai saber o que é. Ó, tuia é um. É assim, tipo um. Um lugar, uma caixa. Com. Bem fechada. Era de madeira ou não? Tecida com. Um bambu. Bem fechado. Ah, é? Bem fechado mesmo. Bambu trançado, então. Bambu trançado. Aí... Mas ficava suspenso no ar, isso? Ficava suspenso no ar. E até colocava... Que nem um paiolzinho, assim? Paiolzinho, paiol. Isso. É um paiol e com cercado com parede de bambu. De bambu. Porque daí ventilava, né? Aí você botava aquela lata de óleo, abria ela e colocava nos pés dela assim pro rato não subir. Tá, pro rato conseguir. Aí passa. Daí o rato não sobe, entendeu? Nela. Ele arranha e não sobe. Sim, sim, sim. E aí ficava lá o tempo todo, lá o feijão na terra de formigueiro lá o tempo todo. Aí ia lá só tirar a quantia de... Que ia usar pro gasto. Que ia usar. Por dia, pra semana. É, lá fechava de novo e... Muito legal. E usando, anos e anos. Ficava lá. Muito não legal. Brota... Não brota, né? Não brota e não pega caroço. É, porque podia achar que ia brotar, porque é terra, né? O feijão, em contato com qualquer umidade, ele brota. É, e começa a brotar, é. Não brota e não mas eu acho que a terra absorvia a umidade e depois soltava de novo, aí não pegava no feijão. É por isso que a terra tinha que ser bem seca. Bem seca, né? Muito bom. Na Bahia a gente não jogava cinza fora, não. Não, né? Não. Guardava, mas o que guardava igual guardava ouro. Ah, mas então era valiosa a cinza, é gente. É muito valiosa, é muito. Por isso que eu te perguntei, eu queria saber o que... Eu imaginei que vocês iam fazer sabão, mas eu não fazia, né? A gente não fazia sabão, a gente guardava cinza pra essas coisas. E ninguém pedia pra vocês pra fazer sabão? Não, pra fazer sabão não. Lá era muito difícil a gente fazer sabão. Eles pediam pra gente, se a gente não tivesse, a gente dava pros outros vizinhos pra fazer isso no feijão, guardar o feijão. Pra guardar o feijão. Aham, Você já ouviu falar em adequada? Já. Então, adequada nada mais, nada menos
do que é a soda cálcica. Uhum. Que você usa para fazer o sabão. Essa semana uma mulher me ensinou e a minha mãe, sabão. E a minha mãe fazia isso da cinza do fogão. A sua mãe fazia? E contém adequado também. Você via ela fazendo? Via. Essa semana a dona Libânia me ensinou a fazer. Por que que a gente não faz um sabão então, aqui? Fazer. Vamos fazer? Só que demora uns dois dias, né? Uns dois dias sabão ali naquela lata pingando, né? É. Tem que ser. Ela disse que é uma lata que fura e que põe a cinza e que vai pingando. Isso. A mãe dela fazia essa cinza. O Valdomiro sabe também, olha lá. Aí, ó. Só que depois que bota na panela, tem que botar com gordura, né? E esse tempo que fica na panela demora também. Ah, é? É, não é assim do dia pro outro, não. Não, eu sei. Tem que ficar porque... muitas horas ali. Nossa. E a minha mãe, pra dar liga no sabão, ela... O que que ela botava? Ela colocava guchimba. Você é aquele que faz vassoura, né? É um negócio que é um ramo que a gente faz vassoura pra barriga aqui, terreiro. É, eu chamo de guanchuma. Guanchuma, guanchuma. Eu não sei se o nome certo, não. Você não lembra direito, cara. É, e o sabão ficava verdinho. Ficava verde? Verdinho, porque você amassa a folha dela, é verde. Ela botava na hora que tava no tacho, então, já, né? Mas assim, pra fazer a adequada que você falou, né? Não tinha que botar umas plantas embaixo pra botar cinza em cima pra depois jogar água? É isso, é fazer isso, é. E qual era a planta que ficava embaixo, você lembra ou não? Ah, eu não me lembro. Ou era qualquer uma? Agora eu não me lembro, Chico. Uh-huh. Mas tinha uma planta embaixo? Sempre tinha. É. Botava em cima do giral, isso. Aí ele ia pingando. Ia pingando. Uh-huh. Por isso que chamava de coada, né? É. Vai cortar outra? Vai. Vai, ó, não, tá, não dá pra nada isso aqui, filho. Vamos lá, aqui, vamos lá, Alexandre, não reclama não. O problema dessa receita é cortar a melancia. A melancia, é. Engraçado, a gente compra melancia, isso que eu digo. A gente compra tão caro, na baga a gente dava pros porcos. É mesmo? Vocês davam pros porcos melancia? Dava. Olha que interessante. Era muita, tia, que a gente tinha. E assim, vocês meio que nem cuidavam muito disso, não, né? Não, não precisa. Dava sozinho, né? Sozinha. Dava a primeira capinada não só. Não sei porquê, o maxixe e a melancia, na rama, acho que os passarinhos levam. Porque assim, as coisas, a semente. Porque quando a gente jogava o resíduo, ali junto com o resíduo já nascia a melancia, já nascia tudo assim. Uhum. Deve ser que os passarinhos... Claro, o passarinho leva. É, o passarinho leva. Não, pra quem quer chupar melancia... Lá em casa, na roça, apodrecia, era muita, muita. Era que nem abóbora também, abóbora. Dava aquelas abóbora enormes de pescoço. Dava pro porco também. Dava pro porco também. Gente. E a gente chegava assim, as ovelhas comiam, jogava assim. Vuc, pegava a melancia e jogava lá pras ovelhas comer. Vuc. Jogava lá pras ovelhas comer. Hoje, se a gente quiser uma melancia, tem que comprar, gente. Agora, você imagina a carne... Do porco e da ovelha alimentado com melancia e com abóbora com macaxeira. É macaxeira, né? É, lá chama aipim. Aipim, aipim. É, na Bahia chama aipim. Ufa, tá acabando, hein, Alexandre? Tá acabando. Afim, Maria. Tá acabando. Não se aveste. Porque já tá acabando, ó. Gente, hoje a fumaça tá indo direto no meu olho. Nossa. É a arte do Valdomiro. Não. É a arte desse fogão aí que vocês não fizeram chaminé. Chaminé, coitado desse fogão. Coitado desse fogão aí. Não, coitado de quem fica respirando a fubaça aqui. Olha, aqui já tá cortado. Uhum. Já tá picado. Agora eu vou picar cebola. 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 É, que quando eu perguntei os ingredientes, você não me falou, né? É, né? É, nossa. É, né? Posso tirar uma casquinha aqui? Ah, obrigado. Mas eu tenho olho, viu? Já ia tirar, cara. Eu tenho um olho. Porque o Chico tem um olho biônico mesmo. Biônico. Abeliônico. É, abelônico. Abeliudônico. Ai, ai. Próximo ingrediente. Cadê o alho? Alho, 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 alho. O alho. Coloquei o alho. Aqui, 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 ó. Eu tenho o dente aberto aqui, minha filha, ó. Aqui, ó. Tem um aí? Aí, aqui. Ó. Alexandre, nunca viu você usar alho? Assim? Não, mas, também não. É faz muito tempo que eu não uso. A última foi aquele frango que ia com o alho inteiro, né? É. Frango com garapa. Aham. Colar natural. Deixa eu pôr o tacho no fogo aí, por favor, Valdomiro. Tacho no fogo, Valdomiro. Agora lembrou de mim. É. A memória da Alexandrina é seletiva. É. Ui. É.
Vai cozinhar na banha de porco, Alexandrina? Não, Chico, no azeite doce. No azeite. Legal. No azeite, ó. Azeite. Azeite. Oliva. Oliva. Eu chamo azeite doce. É. Engraçado. Na Bahia chama azeite doce? É. Ok, você vai espremer o alho. Eu vou espremer o alho lá. Lá na panela? É. Ótimo. Vamos lá. Valdomiro, você me traz uma colher? Não, a colher tá aqui. Ah, tá. Olha, tá quente, porque já tava. Cara. Ah, já tava quente. É. Olha, só o óleo. Azeite doce. Azeite doce. Isso não é óleo, azeite, é azeite, né? Azeite doce. Doce. Oh, meu Deus. Ai, ai. Bastante azeite doce. Bastante azeite doce. E acabou meu azeite doce, ó. Ixi. Eu achei que tinha mais. Espremer o alho. Espremer o alho aqui. Um azeite doce. Ok. Vai ser boa. Tu vai jogar aí agora a melancia ou o peixe? Melancia, não, né? Agora jogar o colorau. Agora põe a melancia. Agora a melancia? Agora a melancia, ó, gente. Isso aqui é melancia, viu, gente? Que da hora. Não pode ser muita. Depois eu ponho mais. O que você botou é pimenta do reino? Pimenta do reino, é. Você viu aqui? Pimenta do reino. Vi. É. Olha, olha a você... cara da baiana. É. Ficou parecendo um pedacinho de bacon, né? Bacon. Hã? Bacon. Bacon vegetariano. Bacon vegetariano, é. Ela aqui, ó, agora vai cozinhando, ó. Eu vou pôr o sal. Se botar um açúcar aí, dá um doce, né? Não, vai ser um doce vermelho. Ué? Pode ser muito sal. E goiabada é o quê? Por enquanto eu vou pôr só esse aqui. O que é? Sal? É. Sal. Sal. Por enquanto eu vou pôr só esse, porque o peixe já tá com sal, viu? Pra ele ir pegando o sal lá. Olha, olha. Mais água aqui. Nossa, então cozinha na água esse negócio. É, cozinha na água. Eu vou tampar. Aí enquanto eu corto os outros temperos, tá bom? Tá, então isso aqui eu vai... Eu vou pôr também essa daqui pra cozinhar, ó. Ah, essa também vai cozinhar essa a casca? Também vai cozinhar a casca. Deixa eu ver aqui. Pra eu ver. Isso aí você nem vai cortar mais? Vou. Vou porque depois... Um pedaço tem menor. Muito pedaço grande aqui, ó. Uhum. Daí você faz o arroz lá em cima, né? Você faz o arroz do Valdomiro, Valdomiro? Eu faço arroz do Valdomiro, pode deixar comigo. Mas tem que ser. Só eu que sei fazer o arroz, né? Eu fiz um arroz que ficou parecido com o do Valdomiro antes. É mesmo, Diego? Nossa, que delícia. Tô soltinho igual meu? Mas eu fiz também arroz que ficou assim. Você aprendeu, Alexandrina? Eu aprendi a fazer arroz solto. Também, depois de tantos anos, não tá na hora. Não, mas ela sabe fazer. Ela sabe, ela tem preguiça, né? Não, não é preguiça. O problema dela é tempo, ela fica correndo contra o tempo. É, ela corre contra o tempo. Isso é porque eu assim, é tudo casado, tudo livre, né? Olha isso, se ela fosse pequenininho, ela se matava. Mas eu acho que ela se matou, viu, quando os filhos eram pequenos. Pra dar tempo de tudo, né? Pra cuidar de todos. Aham, pra cuidar de tudo. Mas eu não me matei não, gente, eu tô aqui. Não, mas você ressuscitou. Não, é... não. O que você tá falando? Tem hora que eu corro tanto que eu não sei como é que eu ainda... Agora eu vou tirar um pouco. Tá com calor, vou né? Vou tirar minhas blusas tudo. Então eu vou tirar a câmera, senão vai tirar. Mas a gente vai fazer um striptease. E o Valdomiro vai fumar escondido. Ô, Valdomiro, não basta só fumar no fogão de lenha? Não, eu vou ficar afastado. Não, não. Pra, no seu pulmão eu tô falando. Não, não, não. Não, não, não é nem um pouquinho, né? Não. Não. Dele não precisa. O que tá escrito no maço aí de cigarro? Você já viu ou não quando você compra? Ah, um monte de baboseira. Se tivesse vergonha na cara, parada de fumar. Ah, bom. Agora gostei. Vamos voltar pra baiana. Vamos. Agora vamos. Eu vou. Essa daqui já tá lavada, não precisa mais. Mas mesmo assim eu vou passar uma aguinha, porque ela vai. Eu vou bater lá no liquidificador. Não custa nada. Ah, vai bater no liquidificador? É. Ah, não vai ficar os pedaços. Não, então. Não vai ficar os pedaços. Depois que cozinhar,
Depois de cozinhada, bate no liquidificador. Ah, tá. Entendeu? Entendi. Aqui, ó. É. Aqui, ó. Tá vendo? Cozinha aqui. Ô, Sandrina, como que chama esse prato que a gente tá fazendo? É... É? Moqueca? Moqueca de peixe com melancia. Ah! Entendeu? Pode tampar, né? Pode. Tô filmando. Tá filmando, filho? Sim, senhora. E agora, Alexandrina? Agora eu vou cortar os tomates. Pra fazer o molho da moqueca? Pra pôr ali dentro também. Aqui. Escuta, e o leite de coco, tem? Não tem a leite de coco. Mas você esqueceu de comprar? Não, porque não tinha, na receita não tinha leite de coco. Mas não combina? Combina, mas... É. Mas a Alexandrina não inventa, ela quer seguir a receita, né? É, eu né? quero seguir a receita, né? Alexandrina, o que mais você vai botar depois pra fazer o molho? Só o tomate, não? Coentro e cebolinha, bastante coentro. Ah, tá. E aí quando tiver cozinhado ali... Aí ó... joga um coentro em cima. Não, mas e aí e o tomate vai que hora? Vai antes, né? Não, na hora que pôr o peixe, põe o tomate. Junto com o peixe, põe o tomate. Junto com o peixe, põe o tomate. E põe o coentro e a cebolinha. Uhum. Bastante coentro. Pô, vou lavar uma roupa aí secando. É, fica aí, verdando. Engana a gente, é pra ela não perder a mania. A Alexandrina queria ser madame, Valdomiro. Ela queria ser madame pra mandar nos outros. Mas Deus não dá na cobra. Você precisa ver ontem, Chico. O que aconteceu? Eu tava o calor da peste lá no Coração Valente. Suando, rapaz, até debaixo da língua. Suando debaixo da língua. E ela com o porrete na mão, assim, perto de mim. Não deixava parar, não. Não, parecendo o capitão do mato. Ô, Valdomiro, mas a escravidão já acabou. Não, eu vou denunciar ela. Você vai denunciar, né? Eu vou denunciar ela. Na Secretaria do Homem? Não, eu vou ligar pra Princesa Isabel. Da Delegacia do Homem. Eu vou ligar pra Princesa Isabel falando assim, olha, essa moça aqui, ela não obedeceu a lei da senhora que a senhora assinou. Aqui, não. Mas não tem, você tem que ser na Maria da Penha, né? Não tem Maria da Penha pra homem. Não, tem o Mário do Penho. Mário do Penho. Ai, meu Deus do céu, você vai dormir, né, Magra? Você fica igual um chuchu, né? É. Nossa, fica igual chuchu mesmo. Ó, pelo menos por enquanto. Você ainda foge da câmera. Ô, Alexandrina, você experimentou o negócio lá e nem falou pra nós como é que tá. Não, ainda tá sem sal. Eu vou pôr um pouquinho de sal. Ah, mas ele já tá mole ou não? Não, ainda não tá mole. Então fala pras pessoas, que elas querem saber também. É verdade. É, entendeu? Nós estamos fazendo um vídeo pro YouTube. É verdade, essa. Gente. É. Ai, Alexandrina. Vou mais um pouco de sal, Chico, porque ela tá sem sal. Acho que a melancia tá comendo todo o sal daqui, ó. Olha. Fazer que nem o homem. Vou experimentar. Olha. Tá bom? Bom. Diga pro nosso fã. Bom, muito bom. Vai ficar uma delícia, gente. Olha a melancia. Ó. Bonita ela. É, né? Tá vendo? Daqui a pouco eu já vou pôr o peixe, ó. Porque ele não pode sumir. Ele vai ficar assim um pouco crocante, assim. Ó, ele não pode deixar cozinhar desfazer, demais. Né? É, desfazer a melancia, tá vendo? Ó. E também ela não amolece muito, porque ela tá um pouco bem madura, ó. Uhum. Tá vendo? É pra ficar assim, ó. Tô vendo. Quer experimentar? Não, não precisa, não. Não precisa? Não, eu imagino como é que é. Ela tem que ter uma certa consistência, porque senão ela vira um creme, né? É. Olha aqui a casca também tá cozinhando. Esse aí tem que amolecer. Esse aqui tem que cozinhar mais, é. Esse tem que amolecer bem. É, que a gente vai estar batendo ela no liquidificador. Esse vai bater no liquidificador pra fazer o pirão. Pra fazer o pirão.
Eu vou dar uma subidinha lá em cima e já venho. Então, nos comerciais? No, agora a gente entra nos comerciais. Ai, ai. Ô, Chico, pronto. A gente já vai pôr o peixe. Já tá molinho, já? Já tá o chuchu, o chuchu. Melancia. A melancia já tá bom. Desculpa, gente, que a Alexandre é doida mesmo. A melancia já tá boa, daí eu já vou pôr o peixe. Beleza. E agora, vai ter ele aqui, ó. E o tomate, você já vai botar depois? Daqui a pouco. O tomate e o cheiro verde, daqui a pouco a gente já põe. Tá filmando, Chico? Tô filmando, não posso perder a parte mais importante. Olha aqui, ó. Eu fico assim mais, Valdomiro. Você tá vendo direitinho, Valdomiro? É, eu vejo você faz é do mesmo jeito que eu faço. Agora o tomate. Ó. Agora o cheiro verde. Coentro e cebolinha. Coentro e cebolinha. Coentro e cebolinha. Cheiro verde baiano. É, coentro e cebolinha. Você vai guardar um pouquinho pro pirão ou não? Não, é pra pôr por cima depois que tirar daqui. Ah, tá. É. E a casca da melancia, Alexandre? A casca da melancia eu vou estar tirando daqui a pouco, porque eu vou bater no liquidificador. Pra fazer o pirão. Pra fazer o pirão. É. Eu vou fazer. Esse aí tá pronto no instante, né? É. É. Os 15 minutos aí já deu. Não, é verdade. Isso aqui não pode demorar muito não para não satisfar. Mas não tá bom ainda porque ele tá cru, viu? O peixe tá cru. A gente sim. Acabou de pôr. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Tá gostoso? Muito gostoso. Faça na sua casa? Faça na sua casa, você vai adorar. Nem tá pronto aí. Deixa eu... Tô chegando, gente. Demorei, mas cheguei. Bife, né? Não tem bife? Aí põe o pirão, né? Põe o melhor primeiro, pra depois pôr o arroz, pra depois pôr o peixe. É verdade. É pra mim? É. Deve estar muito bom. Nossa, deve. Tá. Onde é que você tirou essa receita mesmo? Gazeta, TV Gazeta. Não, eu tô lá em São Paulo também, tô assistindo, lembrando dela. Tenho certeza que baiano tá vendo tudo isso. Não, não, mas a senhora sabe, a melancia não, a gente eu já vou por aí, eu vou por aí. A melancia, a gente já fazia, eu já fiz uma vez lá na Bahia com a minha mãe, porque a minha mãe comia essas coisas assim, essa de melancia.
Alexandrina, primeiro quero que você explique. Ficou do jeito que você imaginou? Do jeito que eu imaginei, Chico, tá uma delícia. Faça em sua casa que você vai adorar. Você quer experimentar? Quer fazer seu prato? Depois, daqui a pouco. Daqui a pouco eu quero primeiro dar uma perguntadinha se elas gostaram. Tá uma delícia, Chico. Bom, hoje nós temos duas visitas ilustres. É, duas visitas importantes. A Dona Socorro e a Dona Maria. E a Dona Maria, é. Olha. Que já começaram a comer. Eu quero saber. Eles vão estar chiques no YouTube, hein, gente? Eu quero saber o que elas acharam. Olha, gente, pode falar a verdade aqui, viu? Faz de conta que a baiana não tá aqui, que a cozinheira não tá escutando. Pra falar a verdade, falar pura. Ah, isso aí, eu mesmo. É, eu tá mesmo. Vendo? E aí, Dona Maria, gostou dessa comida? Gostei, adorei. Sabe que peixe é esse? Esse é a comida que sustenta a gente, menina. É, é. Aí, ó. Que peixe é esse? Eu quero que vocês adivinhem qual é. Eu não conheço peixe. Não conhece peixe? Não, conheço peixe comer, mas dizer assim, fora sardinha e cavalinha, o restante, só olhando na placa o nome, aí é que eu vou saber, mas eu não conheço. É cação esse aí? Cação. Cação. Então, o Dona Socorro, eu queria. É, eu vim para entrevistar a Dona Maria, né? Certo, mas você vai entrar também na história? Vai contar a sua vida também? Não. Não? E por que ela quis que você viesse? Porque Dona Maria, onde ela vai, ela quer que eu vá e eu também. O que eu posso fazer também, onde eu posso ir e levar ela também, eu levo. Ah. Entendeu? E somos amigas mesmo. É uma companhia, então. Agora a senhora também está no YouTube. Dama de companhia. Agora eu estou no YouTube. Onde então, vou, quer saber a verdade? Tá. Eu quero, ótimo. Sempre a verdade. Ótimo, quando tá bom, quando a gente pega assim, um pouco no garfo aí, tá bom, mais um pouco, né? Mais um pedaço. Mais um pedaço. Aprovou, então. Da onde que a senhora é em Pernambuco? Bom Conselho. Bom Conselho? Fica pra lá de Caruaru, não? Sim. Vizinho de Garanhuns. Vizinho de Garanhuns. Sim. Dona Maria, será que a senhora engasgou? Parece que eu engasguei, sim. É? É? Com alguma coisa no pirão, né? É a... Quer uma água, alguma coisa, não? Quer suco? Acho que é bom, não. Toma uma água, não. Suco? Água ou suco? O suco de melancia que as meninas pediu, tá? É. Aqui, ó. Olha, hoje é tudo de melancia. Olha o garçom. Olha. Hoje tem 10%, viu, gente? Tem, né? Tem. Dê um pouquinho de suco pra ela. Ah, tá. Aquela... Dona Maria, quando engasgar, porque acontecer alguma coisa, a senhora fala, viu? Fala. Não fica quietinha, engasgada, não. Não. Parece que parou o suco na minha garganta. O quê? Não sei, ela me enviar. Ela acho que não sabe o que é. Deve ser alguma coisa de escama, né? Baiana, alguma coisa assim. A senhora come assim, ó. Só um pouquinho de suco. Devagarzinho? Um pouquinho, chegou. Tu não botou açúcar aí não, né, Valdomiro? Não. Açúcar é natural. Muito bem. Só o suco batido. Elas pediram sem açúcar. Elas pediram sem açúcar? Sem açúcar. Tem que atender o freguês, né? Chico, eu disparei a comer o negócio aqui, o pirão. É, tu disparou e esqueceu de mim, né? Ah, o Valdomiro vai comer. Olha. Ah, Valdomiro. Tem umas espinhazinhas. O Valdomiro não aguentou esperar. Tem vontade de meus brincos, né? Alguma coisa. Fazer um papinho bem bonitinho pra mim. Bonito, né? E eu aqui. Então quem vai filmar é a Alexandrina, né? Nossa, é a câmera torta. Eu já. Não. Olha, é o quê? A câmera torta me chamou de. Ela corta as cabeças. O pirão. Olha aqui o pratinho do Valdomiro. O pirão tem umas espinhazinhas, viu? Eu vou limpar minha mão e vou filmar você seu comendo. Prato é o prato mais bonito. Porque senão eu. Não, porque é azul. No fundo. Ah, é? Não, faltou o peixe, Valdomiro. Entendeu? É. Você não colocou o peixe. Esqueceu. Nossa, eu esqueci do peixe. Aqui, o peixe. Né, que eu tá empolgado. Tudo tão bonito que esqueceu do peixe. É, não, eu fiquei tão empolgado com o negócio. Que eu vou colocar um pedacinho de peixe aqui então, ó. Olha! Olha que. Nossa, tá igual o prato da televisão. Tá igual a televisão? Nossa, menino. Tá muito gostoso, Chico. Então esse pirão. Você vem aqui que eu vou fazer meu prato. Tá. Tá filmando? Tá filmando? Tô filmando, tô. Eu não vou cortar a cabeça, olha. A Dona Maria Socorro ainda tá com cabeça. Esperamos continuar com a nossa cabeça por muitos anos. Olha, Dona Maria. Olha, ela não tá engasgada ainda, né? Não, calma. É. Levanta aqui um pouquinho. Não, mas é porque ela ficou sem comer.
É que o peixe ele faz isso. Levanta o braço aqui pra você saber desengasga. Toma o suco. Mas você viu, parece. Parece? Ah, porque levantou, né? É, mexeu. Eu levantei, é. Ah, não. Se sacuda! Não, não. Ela não consegue. Minha Dona Maria. Ah, filma, filma ela. Assim. Se sacuda, Dona Maria! Desceu, desceu. Desceu, ela. Essa cadeira não quer puxar mais pra cá, tirar do sol? Ela não, quer o sol nas costas. Se quiser, fica aqui do quer. Lado. Não, tá bom. Ó, tá vendo, Chico? A, como dona, é... a Dona Maria come pouco, mas eu ganhei, olha lá. A Dona Maria... Pelo menos ainda. É. Tá vendo, Chico? Eu coloquei bastante porque é pirão, viu, também. Pirão é bom, né? Uhum. Ô, Chico, com... olha que bonitinho, uma cuidando da outra, tá sim, vendo? Sim, tô vendo. Muito bonitinho. Bom, mas eu cuido dela, sim. Bom, agora nós vamos experimentar a novidade da Alexandrina. É. Moqueca de cação com melancia e o pirão de casca de melancia. Quando sentir alguma coisa dura, a senhora já tira, viu? Ó. Um do outro, né? É, tem uns peixes. Tem umas escamas de peixe aqui. É, é que é da cabeça do peixe. Quem foi que deixou isso? Eu acho que foi a cozinheira, viu? Não, é que... Não. É... Alexandrina, é, faz parte da receita. Tá muito gostoso, viu? Tá gostoso o pirão? É. Mas só que criança tem que comer com muito cuidado. É. Chico, você não é criança. Mas nós somos criança agora. É. Tá cheio de criança aqui? É. Depois de uma certa idade começa a voltar a ser criança, não é, Dona Maria? Volta, e volta mesmo. E volta mesmo, né? É isso que eu tenho medo. Tem medo? É isso que eu tenho medo. Voltar a ser criança. E ficar na mão dos outros? Já é. Eu também tenho muito medo. Peço muito a Deus que não me deixe. Eu não tenho medo, não. Deus vai ser bom com nós. Não, eu tenho medo sim de... Porque é triste a gente ficar dependendo das pessoas aí pra tudo, né? Uhum. Valdomiro, fique do lado lá do Chico. Que você não tá saindo no vídeo, que você tá... Não, vou ter que cortar a cabeça do Chico e a sua. Corta, Alexandrina. Tô aqui. Você tá me vendo, Alexandrina? Tô. Olha que eu tô filmando muito bem. Dona Maria, se a senhora for comer o pirão de novo, passa bem na língua assim antes de engolir. É. Porque é isso que tem. É no pirão que tem. Chico, você gostou do pirão? Alexandrina, tá tudo muito gostoso, tá com um pouquinho de sal. Aham. O sabor tá maravilhoso. Combina com leite de coco, se quiser colocar. É, combina. Combina com uma pimenta. Também. Tá perfeito, Alexandrina. Mas eu, por causa das crianças, eu não coloquei pimenta. Por mim, você pode colocar o tanto que quiser. É. Eu como muita pimenta. É, dona, a Socorro come muita pimenta. Eu não como pimenta, eu comi muito, agora não como mais. Olha, tá vendo? Foi bom eu não ter colocado. Alexandrina, só que a próxima vez eu vou te falar. Cozinha esse peixe na água e passa ele na peneira pra não acontecer isso. Ah, tá bom. Pelo amor de Deus, filho. Tá bom, filho. A Dona Maria tem 97 anos, a gente quer que ela viva muito ainda. Muito, se Deus quiser, ela vai viver. Parabéns, Gazeta. Quer dizer, parabéns, Alexandrina. Alexandrina! Esquece. Ô, Chico, não desmanche o vídeo da Alexandrina. Por quê? Porque a Gazeta, você tá fazendo comercial pra ela. Pra mas ela aprendeu na Gazeta, nós temos que agradecer a Gazeta também, né? A Gazeta e a Gazeteira aí que fez a receita. Alexandrina. Oi. Ficou 10, viu? Ficou? É. Um dos melhores pratos que você já fez aqui na ficou bom, no YouTube. Né? Ó. Nota 10. Ei. Muito bom. Pode ficar feliz, viu, Alexandrina? Mas eu já tô feliz, porque eu comi o trem e eu repeti um monte de vezes. Aqui, olha. Oxe, você deixou aqui. Fala assim, falta. Podemos começar, Alexandrina? Podemos. Deixa eu arrumar meus albergue. Se ajeite. Deixa eu me ajeitar. Olha, aqui é muito albergue para arrumar. E agora tá assim, eu arrumo de um lado e cai do outro. Tem que arrumar um negócio mais firme aí. Tem que levar. Aonde? Um negócio que segure. Levanta, vamos levar o albergue mesmo. Bom, pessoal, depois de uma deliciosa moqueca de melancia, surpreendentemente boa, moqueca de melancia e um pirão de casca de melancia, que eu não dava nada, mas ó, foi o que eu repeti, né? É. Tava muito bom. E eu comi muito, muito. Nota 10, Alexandrina.
Parabéns, viu, Alexandre? Obrigado, Chico. Viva nós. Viva nós. Viva o Chico que voltou para filmar com nós. Viva! Chico, você não foi. Não, não, não. Hoje, hoje eu tô pousado aqui. Você bateu suas asas, você foi. Que nem disse a dona Maria, hoje é dia de descansar. Não tem pressa, né? Hoje não tem pressa. Hoje. Quer sentar aqui com nós, dona Maria? Não. Não quer? Depois a gente conversa, então. É, não importa. Não importa? Então vem aqui, vamos lá. Vamos lá. Bota a lá no meio, cadeira. Nossa. A sua cadeira. Bota lá no meio, nossa. Cadê? Aqui, ó. Ô, gente, hoje eu tô aqui... Lá. Aí eu tô lá. Tá lá, tá lá. Olha lá. Tá feliz, ó. Olha, tô lá já. Depois desse almoço gostoso, e hoje veio uma princesa, que é a dona Maria. Olha só, a minha amiga, que era amiga do seu Pedro, desde o tempo do seu Pedro. Desde o tempo dele. Desde o tempo do seu Pedro. Era muito amiga do seu Pedro, era. Essa dona Maria. Por que você gosta da dona Maria, Alexandrina? Porque a dona Maria, ela é assim, ó, toda espertinha, toda saidinha, ela passa aqui. E eu quero, eu gosto de cuidar dela, porque eu não quero que ela vá pela rua de baixo, eu quero que ela venha pela rua de cima. Dona Maria, o que, é que a senhora está fazendo na rua de baixo? A senhora vem pela rua de cima. E ela anda toda durinha. Ela é uma, ela tem 97 anos, gente. E ela ainda trabalha, olha, com 97 anos, ela não para. Não para. Ela é ligada 220, ela tem rodinha nos pés. Um exemplo pra você, um exemplo viu, dona né? Alexandrina? Se Deus quiser, eu vou estar com essa idade também. É, isso aí. Andando. Firme e forte. Firme e forte. Olha como ela é empinadinha, ela gente. Ela é empinadinha, mas olha. Eu, Chico, não vou ter jeito vai, disso. Vai sim. Não. Como? Faz favor. O peito vai puxando pra frente. Arruma uma armação de ferro aí pra puxar você pra trás. Faz favor, Alexandrina. Não quero ver você assim, não. Viu? Não pode ser. Não, não pode, né? Não pode. Carregando o peso dos anos nas costas, né? Tem que enfrentar, legal, a vida de frente. Tudo, não é? Dona Maria tá namora aí. É verdade, Dona Maria. Ela tá fala, ela fala pra mim. Eu só olha, ela só como falou que ela namora e dá dança aí. Nossa, essa semana ela dançou no aniversário da Não sei ontem. Dançou ontem? Eu não sabia. Antes de ontem. Teve aniversário. O filho dela fez um churrasco e daí fez alguma coisa pra ela lá, o pessoal lá, e gastaram bastante coisa, eles foram chamar ela. Quando eu cheguei tava rolando, só que eu não tava sabendo, ela me falou depois, mas eu não ia, não, porque eu tava muito cansada. Ela tava dançando. Ela é dançadora, foi buscar a dona Maria. A senhora dança o quê, dona? O que que a senhora gosta? Eu danço tudo. Tudo? Tudo. Tocou, tô dançando. Mas dança sozinho ou tem que ter um homem junto? Ah, tem que ter um homem junto. Aí eu gostei. É o homem. É, pois é. Tem que ter homem. Tá com mais coragem tá que eu, porque eu não danço ela. Mais, não namoro, não faço mais nada. Mas não sei por quê. Eu só cozinho. Namorar, não namoro mais. É porque você cozinha demais, filha. Não. Tem que dar um tempinho pra fazer outras coisas na vida. Sai do fogão. Sai do fogão. Um bocadinho. Sai do fogão e vai pra fogueira. Eu a amiga do fogão e da pia. Ah, dona Maria. Legal. Dona Maria. Eu tenho tempo pra tudo, minha. Pra tempo tudo, pra tudo. Tudo, pra tudo. Vai pra rua. Ela vai conversa, fazer compra, com conversa com todo mundo. Cata que tem de catar, vou lá pro tico-tico, faço o que eu tenho que fazer, vem na minha casa. Dá na calma, aquela vontade de sair pra rua, tô saindo de novo outra vez. Quantas horas a senhora dorme de noite? Acho que umas 3 horas só. O quê? É Maria. 7 horas na rua. Aí eu chego na minha casa, faço meu café, vou sair de ninho. Não tomo café, não. Não toma café? Não. Tá, mas sai de ninho. Sai sem comer na rua? Sai de ninho. E o que, que a senhora vai fazer na rua? Ela... Catar latinha? Não. Não. Vou catar outra coisa. Tá bom, não precisa falar. Não precisa falar, gente. A gente entende.
É muito divertido. Ô, dona Maria, vamos deixar um pouquinho para nossa entrevista, porque aqui nós viemos dar os abraços. É, vamos lá. Tá? Alexandrina, tu quer dar seus abraços? O meu só é o quê? É, mas você não lembra de cabeça? De cabeça, mas tem um aí que tá anotado, daí eu não sei como que é o nome dessa daí. Aqui é a Zélia de Pernambuco. A Zélia de Pernambuco, que me ligou ontem. Um abraço. Abraço. E a Rita, Rita Nilde de São Paulo. Rita Nilde de São Paulo. Rita Nilde de São Paulo, um abraço. E a Regina Cacano de Goiânia. A Regina Cacano de Goiânia, um abraço. Quem mais você vai dar e abraço? E aquela que mandou o cartão pra mim, como que é o nome dela? Você não lembra, Alexandrina? Eu não lembro. Alexandrina, esse negócio de você não lembrar não tá dando mais. Ó, é o seguinte, filho. Eu tive que ir na farmácia comprar um negócio pra memória, pra Alexandrina. Vou obrigado, dar de presente Chico, pra você, obrigado. Alexandrina. Eu vou tomar remédio pra memória. É coisa pra velho isso aí, porque ela não tá funcionando a cabeça mais. Né? A minha cabeça, eu digo, mas é que é muita coisa. Eu guardo as receitas da Gazeta tudo na minha cabeça. Eu vou assistindo, ou alguém me ensina uma coisa, eu guardo tudo na cabeça, é por isso. Eu quero ver se agora você vai conseguir lembrar agora os abraços. Eu vou tomar o remédio. Eu pedi o mais forte que tinha. Então, lasqueira, é um por dia, viu, Alexandrina? Olha aí, obrigado. Legal. Obrigado, Chico. Obrigado pelo remédio que você me deu pra mim. Não, isso não é remédio, é complemento vitamínico. É complemento vitamínico. De vitamina, obrigado, Chico. Quem que você tava falando, que ele esqueceu, que deu presente? A Tereza de Portugal? Ou aquela que mandou de... O cartão. É da Inglaterra. Da Inglaterra, como é que é o nome dela? Esqueci o nome dela. Olha, tá vendo, Chico? Não, mas eu tenho muita coisa na cabeça. Tá vendo, Chico? Você também esquece. Obrigado. Mas um abraço pra ela, que eu não sei o nome. Um abraço pra Luciana de Pelotas, que me ligou. Um abraço pra tia Lu, gente, que me ligou também. Um abraço, tia Lu, que me liga, todo mundo que me liga. Um abraço pra vocês tudo, Danilo, Léo, a mãe dele que eu falei pra ele, falei com ela semana passada, um abraço pra vocês tudo. E agora tem os abraços que o Chico Abelha anotou. Agora tem os abraços do Chico, é. Tem um bocadinho aqui, viu? Tem, então vamos. A senhora tem paciência de esperar, dona Maria? Eu tenho. Tem? Não sei o que que é também. É abraço. Eu não tô sabendo o que que é. Não, nós, as povo pede pra mandar abraço, aí a gente manda a gente pra, tá eles. Mandando, pra eles. Aí ele quando chega em casa os abraços, eles ficam tudo contentes. É. É isso. Vilma e Jojo de Santo André, São Paulo. Um abraço. Abraço. A senhora pode dar também, pode viu? Pode dar também um abraço. Pode dar também. Pode. O casal pode. Ana e Eliseu e o filho Elienei de São Vicente, São Paulo. Um abraço. Ai, que lindo. Antônio Moraes e sua esposa Conceição de São Bernardo do Campo. Um abraço. Abraço. Dalva de Itanhaém. Abraço. Um abraço. Neuza de Goiânia, do Jardim das Esmeraldas. Um abraço. Abraço. José Roberto e Nilce de São Roque. Um abraço. Maria Helena, Daniele, Juliana e o marido Jorge, que moram em São José dos Campos. Um abraço. Abraço. Rafael Leandro de Rio das Ostras, Rio de Janeiro. Um abraço. Thalita, Miguel e Maki do Japão. Um abraço. Abraço. Tainara e Josefa de Conchal, São Paulo. Um abraço. Abraço. Maria do Carmo de Sobral, Ceará. Um abraço. Abraço. Natércia Santana de Olinda, Pernambuco. Um abraço. Abraço. Enzo Gabriel de Ponta Grossa, Paraná. Um abraço. Abraço. Paizinha de Teófilo Otoni, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Regina Célia e Celso Luiz de São José dos Campos. Um abraço. Abraço. Wanda do Anil de Rio de Janeiro. Um abraço. Leila Souza de Ribeira do Pombal, Bahia, mas que mora em São Paulo. Um abraço. Abraço. Conhece a Ribeira do Pombal? Conhece? Conheço. Oh. É depois de Nova Souza. Pertinho de casa. Matheus e Rodolfo. Não, Matheus de São Paulo e Rodolfo de São José dos Campos. Um abraço. Abraço. Enzo Gabriel de Ponta Grossa, Paraná. Um abraço. Abraço. Maria Rezende e seus filhos da cidade de Barão de Cocais, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Canal Carioca da Gema que está sempre nos assistindo. Um abraço. Abraço. Vitor de Juiz de Fora, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Israel Bustamante de Cochabamba, Bolívia. Um abraço. Abraço. Maria de Fátima Pimentel e seus netos Enzo e Valentina de São Vicente, São Paulo. Um abraço. Abraço pra vocês e acabou meus abraços. Agora é com você, Alexandrina, quer falar mais alguma coisa? Não. Valdemir, você não vai mandar abraço pro seu fã? Não. Apareça aqui. O Valdomiro tá com preguiça, porque trabalhou demais ontem e hoje. Ontem e hoje. A baiana tá explorando ele. Mas eu não. Só fala
assim, o Valdomiro tá mandando abraço pra todos os fãs. O Valdomiro, gente, tá mandando um abraço pra vocês. Vem tudo. Mostrar sua carinha aqui, Valdomiro. Vem mostrar sua carinha. Socorro, você não quer mandar pode, abraço? Você vai aparecer no vídeo. Manda. A senhora não quer mandar abraço pra sua filha? Apareceu? Apareceu, apareceu. Apareceu. Eu tô aí. Tá aí. Aí, gente, obrigado pela audiência de vocês e até o próximo vídeo com a Alexandrina, Valdomiro e Chico Abelha e as duas convidadas, se elas quiserem voltar, é claro. A Dona Maria e a Socorro. Obrigada e abraço pra todos. Abraço pra Pernambuco? Sim, é, bom conselho. Dá conselho. Abraço pra Bom Conselho? Pra minha família. Legal, e a senhora? Juquei um abraço também. Pro Rio de Janeiro, pra minha filha. Abraço. E seus filhos tudo, a senhora tem um monte. Abraço pra São Paulo também, que tem meus filhos, meus netos e bisnetos lá. Oh, ai, dona, a Socorro tá mandando um abraço pra vocês de São Paulo, os filhos dela de São Paulo. Um a Alexandrina também tá mandando a Dona Maria. E essa é a Baiana, minha amiga, todos os meus amigos. Um abraço. Um abraço. E Chico Abelha. Vai, vai, vai. Tchau, pessoal. Toda essa minha filha. Um abraço. Um abraço, meu filho. Paulo Roberto. Um abraço. Opa. Dá pra cá, Dona Maria. Ô, oh, Dona Maria. Ai, Dona Maria. Falta uma Socorro. Oi, ah, ó. Socorro, falta você. Falta uma. Chega por aí. Por aí. Chega pertinho. Chegar também aos 97 anos, se Deus quiser. Deus quiser. Olha lá. Legal, gente. Maravilha, ficou muito bonito.